Prefeitura de Santa Teresinha sempre trabalhando em busca de melhoria para o povo teresiense. Estamos aqui na rua Antônio Alves Monteiro, onde nesse momento a Prefeitura está fazendo o trabalho de reparo do esgoto para logo mais em breve começar a fazer o calçamento. Esse é o início das obras de pavimentação, onde em breve várias ruas do nosso município receberão o calçamento. Bom dia a todos. Aqui a gente está aqui mais uma vez falando sobre a infraestrutura e comunicando à população de Santa Teresinha que aqui a gente conseguiu baixar aqui a água da Compesa e também o esgoto, a gente está fazendo saneamento básico. E aqui em seguida, calçamento nesse trechinho dessa rua aqui é o começo do calçamento. Mais uma vez, Deus Lustosa aí, ó. Para quem diz que nós não trabalhamos, a crítica é bom. Porque cada vez que vocês me criticam, criticam o prefeito, a gente faz mais. Para mostrar para vocês que se conquista o povo e a confiança é com trabalho, não com conversa fiada. Conversa fiada fica para quem não trabalha. A gente trabalha e mostra o que faz. Aqui é só um trechinho de uma pequena rua. Que tem a outra rua ali de cima, tem esse outro beco aqui de baixo, tudo calçamento. E a rua ali pegando para Caboré, nós vamos começar já também. Agora, já fazendo saneamento e fazendo calçamento também. Prefeitura de Elcio Lustosa, governo municipal, Secretaria de Infraestrutura aqui, ó. Todo mundo trabalhando para o bem comum de Santa Teresinha. Que Deus nos proteja. Uma gestão competente, que faz e que mostra o trabalho sempre com o objetivo de trazer melhorias para a população teresiense. Parabéns a todos os funcionários, parabéns ao prefeito Delson, que está sempre preocupado com a população. Prefeitura Municipal de Santa Teresinha, juntos no rumo certo.